A Rádio Rio de Janeiro leva até você Mediunidade e Obsessão, um programa que se propõe tirar suas dúvidas sobre esses dois temas com base na doutrina espírita. Apresentação: Moisés Santos. Caríssimos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, eu sou Moisés Santos e este é o programa Mediunidade e Obsessão. Que Jesus continue nos abençoando, meu caro ouvinte, nesse estudo que realizamos em busca de qualidade no aperfeiçoamento moral, para que sejamos melhores instrumentos com a faculdade mediúnica, sempre trabalhando na seara do bem com Jesus. E você que acompanha conosco aqui na Rádio Rio de Janeiro já sabe, nós estamos estudando a apostila Mediunidade, Estudo e Prática, programa número 2. Hoje vamos iniciar, ainda no módulo 1, o tema 3, a reunião mediúnica, os participantes desencarnados. Para que uma reunião mediúnica possa realizar-se no plano físico, é preciso reconhecer o incansável e dedicado trabalho dos amigos espirituais. Todo planejamento é feito no plano espiritual, mas conta-se com a seriedade e a responsabilidade dos encarnados, a fim de que a tarefa se realize a contento. Daí a necessidade do estudo, da dedicação e da disciplina na prática mediúnica. Mas, meu caro ouvinte, como devemos nos qualificar para melhor servir nas atividades das reuniões mediúnicas? Vamos esclarecer este conceito. Esclarecendo conceitos. Eis o conselho do benfeitor espiritual Emmanuel. Em mediunidade, qual acontece em qualquer outro serviço nobre, não há conquista relâmpago. Se te propões a engrandecê-la, recorda os operários obscuros da evolução que passaram no mundo antes de ti, lutando e sofrendo, para que encontrasses o caminho melhor. Nenhum deles ficou na estação do entusiasmo ou na porta do sonho. Qualidade mediúnica é talento comum a todos, mas exercer a mediunidade como força ativa no Ministério do Bem é fruto da experiência de quantos lhes esposam a obrigação, por senda de disciplina e trabalho, consagrando-se dia a dia a estudar e servir com ela. Este trecho, meu caro ouvinte, foi retirado do livro Seara dos Médiuns, psicografia de Francisco Cândido Xavier, o autor é o próprio benfeitor Emmanuel, editora da Federação Espírita Brasileira, página 172. Então é tudo que devemos realizar no campo do esforço da consciência desse trabalho de alta relevância pedagógica, de ensino e aprendizagem constante com as experiências, com o trato das comunicabilidades de todos aqueles que passam por esse planejamento do mundo espiritual superior e nos trazem os companheiros que vão receber na fonte do amor do Evangelho de Jesus o acolhimento, a palavra, o choque anímico, a oportunidade do esclarecimento e resgate para as realizações de tratamento no mundo espiritual. Nas reuniões mediúnicas sérias, há uma equipe espiritual coordenadora do trabalho que se desenrola em ambos os planos da vida, que garante a ordem e o desenvolvimento das etapas do trabalho. Então é isso, meu caro ouvinte, tudo que temos que fazer é confiar na espiritualidade da casa. É confiar em Jesus, confiar em si mesmo, dedicar-se ao ponto de saber
estamos dentro desses planos. A proteção aos participantes, encarnados e desencarnados, e do local, proteção magnética, onde transcorrem as atividades de intercâmbio mediúnico, a adequada seleção dos espíritos que estarão presentes e dos que vão se manifestar mediunicamente. Tudo é programado com antecedência a fim de evitar improvisações. Os necessitados de auxílio que se comunicam no grupo mediúnico, especificamente selecionados pela equipe espiritual, representam categorias de espíritos portadores de necessidades iguais ou semelhantes. Então é assim, meu caro ouvinte, todo espírito que se comunica na reunião já recebeu a atenção do mundo espiritual, já passou por esse campo magnético protetor. Então a espiritualidade já está enxergando ou o tédio no mal, ou o conflito, ou a mágoa, ou a necessidade de recuperação, de auxílio, mesmo que ele não verbalize tudo isso. Mas se ele adentrou na casa espírita, se a reunião é séria, se a equipe está realizando o trabalho de forma consciente no propósito do bem com Jesus, esses espíritos que vão ser selecionados já têm a predisposição para o restabelecimento da sua saúde integral. Com base nesse princípio, não se justificam as manifestações simultâneas de atendimento a sofredores, uma vez que o grupo, funcionando como um todo homogêneo, no dizer de Allan Kardec, deve direcionar suas energias e sentimentos para o atendimento a cada entidade comunicante, auxiliando-a de forma eficiente e fraterna da melhor forma possível. Além do mais, a equipe dos encarnados, ouvindo cada manifestante, recebe lições preciosas dos orientadores espirituais. Então é assim que o dialogador, ao estabelecer a comunicação com o desencarnado, também vai poder ser avaliado após o trabalho pelo próprio grupo. E a comunicação do desencarnado, trazendo a sua perspectiva do universo único que vive na dor que atravessa, na sua visão, também vai trazer um ensino grandioso e pedagógico, porque aprenderemos a nos colocar no lugar dele e saberemos também fazer a equivalência das nossas atitudes para saber se não seríamos nós ali na consequência dessa comunicação, no lugar dele. Pelo intercâmbio contínuo, os médiuns e demais participantes do grupo mediúnico aprendem a reconhecer as reais necessidades dos sofredores, ora situados no plano extrafísico. É um grande aprendizado prático, porque os próprios habitantes do mundo espiritual vêm nos trazer a sua perspectiva, como estão vivendo, o que encontraram lá, as consequências das suas escolhas, o nível de entendimento de cada um e as verdadeiras intenções e necessidades quando se manifestam na reunião, permitindo que a equipe, de forma coletiva, contribua para o seu reerguimento. Então essa é a diferença entre desejar participar de uma reunião mediúnica de desobsessão, sendo candidato ao trabalho, sem a perspectiva das grandiosas manifestações fenomênicas. Não estaremos lá pelo fenômeno, pela apresentação ostensiva da mediunidade. Estaremos lá para ouvir, para aprender, para nos situarmos no lugar daquele que se comunica, desenvolvendo a empatia e adquirindo toda a bagagem de entendimento das informações daqueles que se encontram no mundo espiritual. Então é um grande aprendizado quando nós nos dispomos ao trabalho e não é surpresa, ao invés de estarmos ali ajudando, estaremos muito mais tendo mesmo, meu caro ouvinte, ajudados. E aí vem o item dos espíritos que estão presentes na reunião mediúnica. Podem ser classificados em três os grupos de espíritos que comparecem a uma reunião mediúnica: os benfeitores espirituais, trabalhadores e orientadores, os necessitados de auxílio
genericamente denominados sofredores, os acompanhantes de encarnados, amigos e familiares. Este último grupo se enquadra, na verdade, em um dos dois anteriores, de acordo com as condições morais e intelectuais apresentadas, fazendo parte da equipe para auxiliar ou para ser auxiliado. Então, como o mundo espiritual é subdividido em planos vibratórios de diversas dimensões, os benfeitores estarão ao lado dos sofredores, sem que os sofredores estejam vendo os benfeitores, mas estão sendo conduzidos. E é por isso que eles dizem: eu não sei como fui trazido aqui, parece que eu estou aqui amarrado, do que se trata essa reunião? E eles confundem com a ideia de que estão sendo julgados, que ali seria um tribunal, ou seria um hospital, o que realmente seria. Mas, na verdade, estão sendo acolhidos, trazidos, amparados e direcionados pelos benfeitores espirituais. Então, os benfeitores espirituais, em todas as reuniões mediúnicas, assevera Kardec, sempre estão presentes espíritos a quem poderíamos chamar frequentadores habituais, que não devem ser confundidos com os que se encontram em toda parte e em tudo se intrometem. Estamos nos referindo aos espíritos protetores, ou aos que são interrogados com mais frequência. Então é por isso que é muito importante a reunião mediúnica ser realizada sempre no mesmo horário, semanalmente, porque os espíritos superiores também vão se programar para que uma das suas missões seja a de proteger o trabalho da reunião mediúnica. Em toda reunião mediúnica, há no plano espiritual dirigente e trabalhadores que compõem a equipe usual, responsáveis pela organização atenta e cuidadosa das atividades, acompanhando os espíritos necessitados de auxílio, previamente selecionados. Prestam igualmente auxílio à equipe que atua no plano físico. Os orientadores e benfeitores espirituais agem com segurança e discrição, modéstia e amor na condução do trabalho, fornecendo-nos bons exemplos de conduta. Como esclarece Emmanuel, pelo auxílio que recebes, conheces perfeitamente o auxílio que podes prestar. Identificarás assim facilmente a condição do amigo desencarnado. O bom espírito, por isso, não é somente aquele que te faz bem, mas, acima de tudo, o que te ensina a fazer bem aos outros, para que sejas igualmente um espírito bom. Vamos continuar abordando os participantes desencarnados de uma reunião mediúnica já no próximo bloco. Participe do programa Mediunidade e Obsessão, enviando sua sugestão ou pergunta para o e-mail meo@radioriodejaneiro.am.br ou pelo WhatsApp 984867633, aos cuidados de Moisés Santos. A Rádio Rio de Janeiro está apresentando Mediunidade e Obsessão. Apresentação: Moisés Santos. Caríssimos ouvintes da Rádio Rio de Janeiro, voltamos agora para o segundo bloco do nosso programa de hoje, em que estamos dando continuidade aos estudos da apostila da Federação Espírita Brasileira, Mediunidade, Estudo e Prática, programa número 2. Hoje estamos estudando os participantes desencarnados de uma reunião mediúnica. Entre os benfeitores, há trabalhadores especializados, aptos para a realização de tarefas específicas. Por exemplo, os técnicos em auxílio magnético são incumbidos de aplicar passes nos desencarnados e nos encarnados da reunião. Alexandre, conhecido como orientador, citado por André Luiz, fornece as seguintes explicações relacionadas ao técnico de auxílio magnético que no plano espiritual exerce essa atividade.
Trata-se da obra Os Missionários da Luz. Na execução da tarefa que lhes está subordinada, não basta a boa vontade. O missionário do auxílio magnético, na crosta ou aqui em nossa esfera, necessita ter grande domínio sobre si mesmo, espontâneo equilíbrio de sentimentos, acendrado amor aos semelhantes, alta compreensão da vida, fé vigorosa e profunda confiança no poder divino. Cumpre-me acentuar, todavia, que semelhantes requisitos em nosso plano constituem exigências a que não se pode fugir. Outro exemplo de trabalhadores especializados, comumente presentes às reuniões mediúnicas, são os espíritos que executam serviços de preservação e vigilância. Eles dividem a sala da reunião em faixas fluídicas, de natureza magnética, formando compartimentos, onde ficam restritos os diferentes tipos de sofredores, de forma a limitar-lhes a movimentação e a zona de influenciação sobre os encarnados. Então aqui vemos, meu caro ouvinte, a organização no mundo espiritual para a realização dessa reunião, a grandiosidade da assistência, a diversidade das qualificações técnicas de abordagem para fazerem essas divisões entre espíritos de natureza de sofredores diferentes. Observando as ações desses trabalhos, André Luiz relata no livro Os Mensageiros que antes dos trabalhos serem iniciados, espalharam-se os vigilantes em derredor da moradia singela. Nos menores detalhes estava a nobre supervisão dos benfeitores. Em tudo a ordem, o serviço e a simplicidade. O próprio ar ambiental é magnetizado ou ionizado. A ionização é um processo de eletrificação e higienização que elimina impurezas e micróbios. A sua finalidade é possibilitar a combinação de recursos para efeitos elétricos e magnéticos. Daí a necessidade da nossa vigilância no campo do pensamento. É preciso nos manter em atitude vibratória de receptividade e oração. E o propósito do trabalho para nos doarmos com muito respeito e seriedade nesses momentos. Porque o trabalho feito nessa higienização é muito profundo e meticuloso. E não devemos ser nós aqueles a atrapalhar tudo. Realizar uma sessão de trabalhos espirituais eficientes não é coisa tão simples. Quando encontramos companheiros encarnados entregues ao serviço, com devotamento e bom ânimo, isentos de preocupação, de experiências malsãs e inquietações injustificáveis, mobilizamos grandes recursos a favor do ex-necessário. Então, muitas vezes, a espiritualidade precisa isolar certos encarnados que não realizam sua preparação adequada ou não se estabelecem dentro do propósito com a seriedade, com a postura, com a dedicação necessária para os requisitos básicos de assistência. Então, muitos encarnados, às vezes, nessas condições equivocadas, têm que ser isolados. Isso mobiliza grandes recursos de energia que poderiam estar sendo utilizados para auxiliar muito mais. Então, vamos nos qualificar, vamos oferecer o melhor de nós para que a espiritualidade não precise estabelecer um isolamento, uma neutralização das nossas atitudes. E o dirigente deve observar isso, e será intuído, para conversar sempre sobre essa possibilidade maior de abordagem, de preparação, ao longo do dia, desde o momento em que acordamos, nos mantermos vinculados à oração, mesmo que tenhamos os nossos compromissos profissionais, vamos manter aquela postura de pensamento, de prece constante, de meditação, em vigília, sem que estejamos de olhos fechados, mas com os olhos abertos,
realizando tudo que for necessário, mantendo sempre o equilíbrio, buscando sempre a discrição, preferindo o silêncio às graves discussões, não nos permitirmos às contendas, às polêmicas, aos excessos, e assim vamos nos qualificando, nos preparando cada vez mais para ingressar nessas reuniões e sempre oferecer intermediação favorável nas mãos desses benfeitores, que muito antecipadamente estabelecem todo um planejamento, até mesmo os espíritos, fazendo essa diferença dos sofredores, vão conjugar os médiuns cuja frequência da faculdade melhor atenderá determinado grupo. E assim, todas essas características sendo atendidas, nós nos tornamos instrumentos úteis e temos a satisfação da presença vibratória desses irmãos benfeitores que estão sempre nos trazendo recursos amorosos, de luz, de engrandecimento, de oportunidade do trabalho e ressignificação dos nossos valores perante a vida. E chegou o momento, meu caro ouvinte, de você receber a mensagem ao seu coração. Mensagem ao coração. Do livro Seara dos Médiuns, pela psicografia de Francisco Cândido Xavier, o autor é o Espírito Emmanuel, o capítulo 5, Curiosidade. A curiosidade, quando respeitável, é princípio da ciência, mas somente princípio. Se tem trabalho perseverante, assemelhar-se-ia, de certo, ao primeiro passo de uma longa excursão, interrompida no limiar. E observando-se que o progresso é obra de todos, é preciso que o seareiro da ação palmilhe a senda dos precursores para realizar o serviço que lhe compete. Colombo descobre as terras do Novo Mundo, depois de anotar os apontamentos de Perestrelo. Plante articula os acumuladores de eletricidade sob a forma de energia química, mas toma por base a pilha de volta. Marconi, para alcançar o telégrafo sem fios, utiliza as experiências de Branly. Pasteur demonstra definitivamente a origem microbiana das doenças infecciosas, precedido, porém, por Davani e outros. Para tudo isso, no entanto, não se mobilizam em poltronas de sonho, nem param à frente de esboços. Lutam e sofrem, gastando fósforo e tempo. Por outro lado, é imprescindível reconhecer que a curiosidade, ante o deslumbramento, é qual semente de árvore destinada a bons frutos, conservada, porém, sob uma campânula de vidro. Imaginemos um índio habituado aos sons da Inúbia e do Boré, que aspirasse a conhecer melodias mais elevadas. Apresentar-lhe só por isso uma partitura de Beethoven seria o mesmo que propor a filosofia de Spinoza a uma criança de berço. Antecedendo a conquista, é imperioso que a educação lhe administre o solfejo na iniciação musical. Não esperes assim que os espíritos angélicos venham ferir-nos o aprendizado. Quaisquer recursos demasiado transcendentes que nos trouxessem serviriam apenas como fatores de encantamento inútil, à maneira de fogos de artifício, tumultuando a emoção dos meninos necessitados da escola. Da pedra ao micróbio, do micróbio ao verme, do verme ao homem e do homem à estrela, o universo é todo um conjunto de soberbos fenômenos, desafiando-nos o conhecimento e a interpretação. Também na mediunidade, não aguardes concessões de pechincha. Há nos reinos do Espírito leis e princípios, novas revelações e novos mundos a conquistar. Isso, entretanto, exige, antes de tudo, paciência e trabalho, responsabilidade e entendimento, atenção e suor. Emmanuel para os nossos corações, meu caro ouvinte,
convidando-nos ao despertar da consciência para o compromisso do bem no trabalho com Jesus, estabelecendo com comunhão e concurso dos valores do Espírito para melhor servirmos na seara de Jesus hoje e sempre. Um grande abraço e até o próximo programa. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Mediunidade e Obsessão.